A estação mais quente do ano ainda não começou. Começou não. Não. Mas muitos já estão nas academias começando o projeto verão. Mas apenas treinar não é suficiente, né? Alimentação e hidratação adequadas se revelam essenciais para o ganho ou perda de massa corporal. Eu tenho que ajustar a alimentação. O exercício eu já estou fazendo. Balança a reportagem. Ainda faltam poucos dias para o verão, época em que as altas temperaturas são registradas. Também é o período em que muitas academias veem o aumento de pessoas que pretendem praticar alguma atividade física. Para alguns, a corrida para ter o corpo perfeito já começou. Outros já estão nesta luta há alguns meses, como é o caso do Jonas. Sempre praticando a musculação e junto um cardio, né? Um exercício físico para poder dar uma queimada. Importância muito grande, né? Para a saúde, primeiro. A estética, ela conta, mas a saúde, ela é mais importante, né? Nesta academia, no bairro Vila Bretas, em Valadares, são aproximadamente 2 mil alunos matriculados. Alessandro é o proprietário e explica que a procura está sendo acentuada porque muitas pessoas estão se preocupando mais com a saúde. A procura é constante, mas é importante frisar que houve um aumento ainda mais acentuado em detrimento à pandemia que houve, né, nesse ano passado, e as pessoas entenderam a importância da atividade física para que possam estar com a saúde física e cognitiva em dia para poder suportar as adversidades que surgiram no dia a dia delas. Mas antes dos alunos encararem os exercícios, eles passam por uma avaliação, segundo o Alessandro. A avaliação física é importantíssima para que nós possamos fazer o diagnóstico de como esse aluno está chegando, traçar metas, atingir objetivos, sem correr riscos maiores com esses alunos. Além da construção do corpo perfeito, esta nutricionista afirma que os praticantes de exercícios físicos não devem se descuidar da alimentação e da hidratação. O controle tem que ser maior ainda. É agora que a gente tem que focar mais ainda na alimentação, buscar as melhores fontes, as porções, o controle vai ser maior agora. Ingestão hídrica, não esquecer, né, de beber água durante o exercício, após, antes, não podemos esquecer. O acompanhamento, né, com o educador físico, com a nutrição, o acompanhamento nutricional, ele é muito importante, tanto para os ganhos durante as atividades físicas, os objetivos, estabelecer com o seu nutricionista qual é o seu objetivo, qual que é a sua meta. Sim, é muito importante. Eu tenho que corrigir esse negócio da hidratação e da alimentação, para não ficar com a boca seca, né? O diretor aqui não posso acompanhar, não, o DS. Isso aí come, viu, menino? Tá comendo ainda dessa que... Nosso Deus, 8 ovos de manhã, depois eu não sei o quê? Aguento, senão misericórdia.